Mega Sorteio 2024. A Pizzaria do Greg e a Drogaria 99 Farma irão sortear uma Pop 110 zero quilômetro ou 10 mil reais na sua conta. A cada R$ 26,00 em compra, você ganha um cupom para concorrer a uma Pop 0 quilômetro ou 10 mil reais. A Pizzaria do Greg está localizado na Rua Benedito Leite. E a Drogaria 99 Farma está localizado em dois endereços. Na Rua Brasil, ao lado da Sandra Fashion. E na Avenida Doutor Paulo Ramos, em frente à Praça do Mercado Público Municipal. O sorteio será realizado dia 13 de abril de 2024. Vem, galera, parte do sorteio. Pizzaria do Greg e Drogaria 99 Farma. Vem aí, de 26 a 29 de fevereiro, o mega saldão de carnaval sensacional de preços baixos da sua loja Landry Móveis. São descontos de até 30% à vista, em até 15 vezes sem juros nos cartões, ou até 10 vezes no crediário próprio, mais facilitado do Maranhão. Mas aproveite, porque são apenas 4 dias para você comprar e economizar de verdade. E o melhor, entrega e montagem totalmente grátis. Essa é a loja que pensa em você. Landry Móveis, o cliente em primeiro lugar. Sua casa merece o melhor, então vem pra Mega Mix. Elétrica, hidráulica, tintas, ferramentas, você vai encontrar na Mega Mix. Qualidade e preço bom, atendimento e agilidade, com certeza você vai encontrar na melhor da cidade. Elétrica, hidráulicas, tintas e ferramentas, você vai encontrar na Mega Mix. Então vem, sua casa merece o melhor. Na melhor da cidade. Mega Mix, sua casa merece o melhor. Internautas, está começando mais um podcast com eles no oferecimento total da loja Landry Móveis, o cliente em primeiro lugar, e também da loja Mega Mix, onde você encontra material elétrico, hidráulico, tintas, ferramentas e muito mais. Boa noite, Bismarck. Boa noite, Eli Carlos. Boa noite, meus queridos internautas. Boa noite, família podcast. Mais um sábado aqui com a família podcast. Boa noite pro nosso querido Joels, que está ali na parte técnica, né? Hoje está de volta. Davi deu um descanso hoje e hoje ele está ali na bancada cuidando da gente. Mas já falando para vocês, meus queridos internautas, para vocês que já estão ligados, tá bom? Que querem interagir com a live, tá bom? Aqui no nosso canal no YouTube, tá bom? É só pesquisar aí no YouTube, tá? Podcast com eles. Se inscreve no canal, vem participar. Que hoje nós temos um convidado mais que delícia, gente. Eu acho que vocês podem até já deduzir que essa semana aí foi muito falado nas redes sociais, tá bom? Nos grupos aí, grupos de WhatsApp, nos links aí no Instagram, o pessoal divulgando bastante. Gente, deixa eu falar pra vocês. Sandro de Paula dos Santos Pereira. Quem conhece essa pessoa? Eu acho que poucas pessoas conhecem com este nome, né? Mas se falar Sandrinho Delícias, quem não vai conhecer? Sandrinho, seja bem-vindo, boa noite à bancada podcast, e estamos aqui para interagir com você e fazer dessa noite de sábado, esse comecinho de noite, tá? Seis e alguns minutinhos aí, bem legal. E descobrir quem é o Sandrinho Delícia. Não quero descobrir só quem é o Sandro de Paula, não. Eu quero descobrir o Sandro de Paula, Sandrinho, eu quero descobrir muitas coisas aí. Seja bem-vindo, tá, Sandro, à nossa família podcast. Muito obrigado. Em primeiro lugar, nossa, é um prazer imenso, assim,
Eu fico uma semana inteira de êxtase, assim, imaginando, meu Deus, como vai ser, o que vai acontecer, né? Se eu vou me emocionar, o que vai. Meu Deus, então, é isso mesmo. Muitíssimo obrigado, muitíssimo obrigado. Eu tô, assim, em êxtase até aqui, até um pouco nervoso. Não sei como lidar. Eu acho que esse sentimento, acho que quase todo mundo tem, né, Eli Carlos, quando recebe o convite aí do nosso amigo Assis, né, que hoje não está na parada, como vocês podem ver. Eu creio que ele deve ter os motivos deles, que até agora eu não sei assim quais, mas a gente ainda vai saber porque não veio hoje, né? Mas é um sentimento que acho que a maioria dos 45 pessoas, hoje você sendo a 40, a episódio 46, né? 46ª, né, pessoa aparecer aqui, acho que sentiu esse sentimento, meu Deus, é o podcast, eu frio na barriga da semana toda aí, né? Mas, Sandro, para conversar aqui, para a gente começar nosso papo, para começar nossa boa conversa aqui entre essas duas beldades, tá bom? Aqui o Eli Carlos e comigo aqui Bismarck. Eu queria assim saber de você. Quem é o Sandro? Eu quero saber quem é o Sandro, né? O Sandro de Paula. E quem é o Sandrinho? São duas pessoas diferentes ou são a mesma pessoa? Quem são esses dois aí que um conhece por Sandro de Paula, a sua família, e a maioria dos seus amigos conhece muito você por Sandrinho Delícia? Quem são essas duas pessoas? Pra gente começar assim, diga assim pra gente quem é. Assim, seria difícil um pouco falar a respeito do Sandro e do Sandrinho. Eu falaria que era, eu diria que ele seria a mesma pessoa. Mas não, em casa é Sandro, né? E os meus irmãos não me respeitam, é Sandrinho, é Delícia, é Delis, eles inventam o que eles acharem melhor. Então, eu respondo, eu levo de boa, né? E o Sandrinho Delícia é o cozinheiro, né? O cozinheiro mesmo. É, no caso, eu digo assim, que o Sandro é o professor, né? De onde veio a primeira formação tal. E o Sandrinho foi. Não, não fui eu que criei, não foi eu que botei Sandrinho Delícia. Delícia, alguma. Tem essa confusão de delícia, não é delícia, é delícias. Porque delícia seria eu não sou tão pretensioso. Delícias vem do que eu faço, do que eu ofereço para as pessoas, né? Para os meus clientes, meus amigos, que sempre teve comigo uma vida inteira. Ah, e assim, foi numa faculdade e eu fornecia lanche para a faculdade e começaram a falar assim: lá vem o Sandrinho, lá vem o Sandro e suas delícias. Aí lá veio, aí a galera foi tirando isso. Lá vem o Sandro e suas delícias. Lá vem o Sandrinho e delícias. Aí lá vem, não, lá vem o Sandro delícias. Lá vem o Sandrinho delícias. E por aí ficou. Eu não tinha, quando eu abri a empresa, eu falei, não sei que nome colocar. Não, eu não tenho um nome para a empresa. Não, só ficou o meu nome mesmo. Mas com o tempo, até a distribuidora que fazia né, que me fazia as entregas, já vinha no boleto o Sandrinho delícias, né? E não foi eu. Isso foi ficando, eu aceitei As e pessoas que as pessoas colocaram. colocaram, eu aceitei e ficou e tá até hoje. Colocaram e pegou. E pegou e não vai sair mais não. Eu adotei com muito carinho, porque eu acredito que quando vem de outra pessoa e que isso foi satisfatório, então seria no mínimo educado, né, aceitar e levar, eu vou levar para a vida inteira, eu vou sempre ser o Sandrinho Delícia. Mesmo numa sala de aula, se eu tiver que voltar, né? Sandro, como é que foi a sua infância aqui na cidade de Araiozes? Comum. Bem comum, igual, nada igual o que é hoje, né? Que as crianças já são internautas, já distribuem. Criança hoje de berço já tem um celular para poder acalmar. A gente não era. A minha infância foi tomando banho no igarapé, no rio, brincando de esconde-esconde com os meus irmãos, brincando com a galera dos meus vizinhos, né, minhas irmãs. Então foi normal, subindo em árvore, caindo, quebrando o braço. Sandra era peralta, era. Eu tentava ser o máximo que eu falava, mas eu não sou muito forte em minhas atividades, não, gente. Mas eu.
ia lá e brincava com todo mundo. Todo mundo, né? Todo mundo. É. E na escola, como era que era o Sandrinho? O Sandro, né? O Sandro, cara, o Sandro na escola tinha esse negócio de CDF. Antes era isso, CDF. Eu assistia, tinha gente que me odiava porque faltava, tipo, dois horários vagos e tinha a última aula. Aí eu esperava para a última aula. Né? E a galera me odiava, porque muitas vezes terminava ficando, ficou chato, então terminou ficando que entrega todo mundo, né? Aí eu terminava ficando, porque eu nunca fui, eu tinha aquilo. Meu pai era da roça, e se eu não fosse estudar, eu ia para a roça, então eu tinha que estudar. E era a minha obrigação como filho. Então, se eu pegasse e fosse gazear aula ou não ligasse para isso, eu seria um filho decepcionante. O seu pai é o saudoso Toquinho, né? O Isso, chamado, né? Que isso. foi presidente ali do Sindicato dos Trabalhadores. Gente, só vai lembrando mais uma vez, tá? Para vocês internautas que estão participando da live, que estão online, vocês quiserem participar da live junto com a gente, quiserem mandar perguntas, quiserem saber alguma curiosidade do Sandrinho, tá bom? Vocês podem entrar, podem mandar mensagem. Tem que estar inscrito no canal também, tá, gente? Porque eu sei que tem muita gente que tá em casa, mas tá assistindo na televisão. Às vezes acho que na televisão não dá para você mandar mensagem, então pega o teu celular, vai lá no YouTube, pesquisa podcast com ele, se inscreve no canal. Que só pode mandar mensagem para vocês saberem de alguma coisa do Sandrinho, quem tá inscrito, tá bom? Então vem e participa junto com a gente. Sandro, a gente tava aí, o LK estava perguntando você sobre a questão de infância, né? A gente aprendeu um pouquinho aqui, da onde foi que veio Sandrinho Delícias, né? São as duas, são a mesma pessoa, tanto o Sandro como o Sandrinho. Eu quero saber de você com seus irmãos. Como é o Sandro com seus irmãos? Como é o Sandrinho com seus irmãos? Como você até falou, né? Que às vezes quando se reúne a família, cada um quer botar um apelido, chama Sandrinho, chama outro nome que você até falou, eu não gravei aqui muito bem. Como é o Sandro no meio da família? Com mãe, com seus irmãos, infelizmente com seu pai, que também já se foi. Quem era o Sandro no meio ali quando se reunia com a família? Porque como você acabou de falar, né, que era a família de pessoas que trabalhavam em roça, tinha que estudar, o seu pai trabalhava. Como era assim? Você, em questão de infância, até chegar no... Até, olha, desde infância tudo foi muito unido. Claro que família nenhuma é perfeita, é perfeitinha. A gente briga, a gente xinga o outro. É difícil assistir. Outro dia dizem que toda festa termina em briga, né? Na casa da família, um começa a lembrar uma coisa de outra. Aí outro dia você fala, não, a gente é a família errada, a gente não termina em briga. Não termina em briga, não. A gente não é a família perfeita, mas a gente se respeita muito. Muito mesmo. No entanto, eu não tenho o que dizer de nenhum deles. É alguma rejeição, ou se eu fui decepcionante para alguém, ou eles comigo. Não, nós sempre fomos muito unidos. Muito, muito bacana. No E início com a mamãe também. No início, Sandro, você falou que você é professor, né? Você é formado nessa área. Assim, eu fiz, na época, o início, que é o magistério, pedagogia, e eu cursei naquele período da SESEMA, só que teve todo aquele problema da SESEMA que não passou. Eu fiz a faculdade inteira, né? Só teve um problema com o diploma. Com Então, diploma aqui. tipo, não adiantou nada, né? Mas aí, depois eu já tava como Sandrinho Delícias. Aí eu falei, não vale a pena muito eu correr atrás disso, não. Ou vale. Ou eu também nem tinha tanto tempo para isso, né? Porque no início, pelo amor de Deus, eu não respirava, né? Tentando conseguir, Eu trabalhava, trabalhava muito. porque realmente, assim, quem faz uma faculdade, que você Isso, faz eu quero tudo. 4 anos, 5 anos, dependente, realmente é muito tempo, muito estudo, você acaba deixando algumas coisas aí quando você termina, que chega no final, que você não recebe o seu diploma para dizer que você realmente é formado naquilo, é um pouco realmente doído. Mas, Sandro, você já chegou a trabalhar, se eu não tiver enganado, se eu não tiver enganado, né? Mas você já chegou a trabalhar como professor e também como gestor de escola? Sim, mas como gestor. Como gestor. Pode contar um pouquinho dessa época onde foi mais ou menos? Se eu não me engano, acho que deve ter sido nas ilhas aqui de Araiós. Pode contar um pouquinho dessa tua experiência? Nossa, aí é um tipo a escola do que você precisa aprender. Lá, ela é maravilhosa, né? Para um cara que sempre
comeu e adorou peixe, crustáceo, tudo isso lá é o lugar perfeito. Eu acho que se você tiver que envelhecer e não sair pra lugar nenhum, lá seria maravilhoso. Qual foi, Sandra? A ilha foi a Caiçara. Caiçara na praia. Na praia ali pra Canárias, né? Passarem em Canárias. É longe, meu. É, bastante. É longe. Ainda mais naquela... Qual foi a época, mais ou menos? 2005 a 2008. Gente, naquela época, acho que nem quadriciclo tinha pra ir pra lá. Não, não tinha. Era caminhando mesmo. Você precisava ver muita dificuldade. Levar você... Fazer supermercado aqui, levar pra lá. Ter que trazer roupa e lavar. E levar mochila. E tempo de livro. Pegar merenda. Nossa, e... O Walter Lee era mais perto, que era no Torto. Eu não, é o outro lado da ilha. Então é uma hora, se for uma hora. Quando a gente adapta, 45, 50, 55 minutos você tira. Mas no início, que você ainda está muito leigo, quando você vai uma hora e tanto e. Era caminhando, né? Caminhando na areia, no areial, o sol quente, que isso. Realmente. Papai me levou para lá. Vamos lá, você vai conhecer. Ah, tu vai trabalhar lá. Eu, tá legal. Aí eu fui, 5 horas da tarde, na rede de Tucum, na varandinha da casa lá. Falei, meu Deus, que diabo que eu tô fazendo. Mas foi isso que, né, naquele momento, eu falei, não, mas eu não sou de desistir, eu não desisto nunca. Então, eu fui lá e fiquei até o finalzinho mesmo, os 4 anos de contrato, e muito perrengue, mas muita gente boa. Esse ano, naquela época, ela não tinha energia, ou tinha já? Não tinha. No primeiro ano, não tinha. Chegou quando, eu acho que já foi em dois, foi final de 2005. Final de 2005. Eu acho que foi naquela época do governo Lula, onde ele lançou aquele programa Luz para Todos, que foi energia para as nossas ilhas. Como e à noite, como era que nas escolas sem energia não era assim, assombrado? Não, é incrível, você dorme muito cedo, não tem como. É, né? Não tem como. Não caía panela, essas coisas. Tinha muita muriçoca. Tem período que tem. Tem período que tem muita muriçoca. Mas a muriçoca lá é o seguinte: está tudo fechado. A gente tinha os alojamentos na escola mesmo. E nos alojamentos dentro do quarto, nos quartos, a gente não tinha muriçoca, não. Mas na sala, né? De aula, às 6 horas da tarde, a galera do EJA penava. Penava, né? Penava, porque às vezes tinha gente que nem ia. Mas, pelo amor de Deus, vai, começa, mas não termina, né? Mas, é assim, a dificuldade é essa, o trajeto de tudo. Hoje tá mais fácil, claro, tem quadriciclo. E Sandro, quando você começou a trabalhar nas ilhas, como eu pude observar bem no início, que você disse que foi seu pai que levou. Então, tipo, nessa época, como você falou, que estava trabalhando contratado, então seu pai tinha influência nessa época, você conseguiu um contrato para ir para as ilhas. Ele era vereador. Vereador. Isso. Sabe quanto tempo, mais ou menos? É porque, tipo assim, eu não posso dizer que conheço a história do seu pai, porque realmente, eu acho que eu ainda sou um pouquinho novo, entendeu? Pra conhecer. Mas eu quero, porque eu conheci um pouquinho. Quem conhece o Sandro, quem conhece as suas irmãs, a... Sandra. Bruna. A Bruna, a Sandra, conhece já sabendo que são os filhos do seu... Quem? Então, geralmente, já aqueles que já acompanharam aquela época, né, sabiam que ele foi uma pessoa influente, que se não me engano acho que foi vereador, foi vereador, então era uma pessoa assim, influente. Eu não conheço assim, mas eu queria que tu me contasse assim um pouquinho, mais ou menos. Ele tinha uma influência muito grande em Canárias, muito grande. Gente, eu não quero ler, desculpa. Não se preocupe, era isso que eu tinha medo. De me emocionar assim, quando... É normal. Você tinha que falar dele. Bora. Ele era muito influente lá, porque é lá que ele começou a correr atrás de coisas. E foi lá que as pessoas. Ele era presidente do sindicato e era lá que tinha uma carência extremamente grande. Então eu tinha até medo de ir para lá antes, com ele, quando ele era presidente do sindicato. Eu fui uma, duas vezes. Mas aí, com o tempo, a gente vai acostumando, vai, né? E eu adorava ir pra lá. Eu fui o ano passado pra lá, depois de muito tempo. Acho que eu passei mais de 10 anos sem ir pra Canárias mesmo. Caiçara já faz bem mais. Mas, é, assim, ele tinha essa influência muito grande, muito popular lá, muito mesmo. E foi nisso que deu lá uma grande parte da votação
dele, que elegeu ele foi de lá, né? E o rodeador em peso. Aqui, né? Isso, muita gente. Aqui, rodeador e Canárias foi que fechou. Fechou uma quantidade de votos muito satisfatória. O seu pai, você considera ele como se foi uma pessoa de exemplo para você como filho, como para os seus outros irmãos? Porque quando você falou bem que a gente ia falar no seu pai, você sentiu uma emoção. Então ele foi uma Muito. pessoa muito importante para vocês e vocês chegaram a perder ele, né? Que ele fez a viagem dele e tudo. Ele ficou muito tempo assim no cargo político. Foi a primeira campanha dele que ele entrou por conta de ser presidente de sindicato, por buscar uma causa. É, né? Porque é presidente de sindicato, briga por uma certa causa, um certo Isso, público. isso. Como foi assim que ele entrou na política? Tu lembra mais ou Foi menos? duas vezes. Uma vez ele foi, mas não foi eleito. Essa questão de legenda, de quantidade de votos. Aí, foi eleito, sim. Aí, né, isso foi justamente nesse período de 2005 e tal. Só que ele faleceu em 2007, em janeiro de 2007, né? Ele descobriu um câncer no esôfago e foi para fazer uma cirurgia. E no meio, incrível, só minha mãe sabia, ninguém sabia. Que no ato da cirurgia teve que fechar porque ele faleceu na sala. Na sala de cirurgia. Isso. Aí eles fizeram um atalho de cima com o intestino delgado, de cima do tumor, para o estômago abaixo do tumor. Aí deram 6 meses e alguns dias. Como foi assim para sua mãe receber? Porque você está falando que só ela sabia, né? Como Isso. foi para sua mãe receber essa notícia? E ela, como mãe, né, esposa, que eu vejo que deve ter sido um sentimento assim bem dolorido, tentar minimizar o sofrimento dos filhos, porque realmente saber de uma notícia dessa e guardar um pouco para si, para minimizar o sofrimento para com os filhos, como foi para ela esse momento? Se eu creio que você, como filho, deveria estar ali do lado, passou esse tempo todo com seu pai, ainda com ela e a família toda ali unida, não foi fácil. Não foi fácil. E para ela, sim, muito segura, porque ela não podia contar. Ou se, assim, eu acho que ela teve um dilema muito grande entre contar para a gente e contar para ele. No entanto, ela nunca contou para ele, não. E para a gente, ela já, no finalzinho, ela chegou a falar. Chamou todo mundo e falou. Não se preocupe, tá, Sandros? A gente que pede até desculpa se a gente entrou nesse assunto, que pode até assim dolorir. É um sentimento realmente de dor para a família toda, tá? A gente pede até desculpa, a gente dor, mas que a gente quer conhecer assim o Sandro, um pouco da família dele, mãe, pai, irmãos. Eu sei que é uma coisa que mexe com todo mundo, como mexe com várias pessoas, até que não participa, que vê de longe, que realmente é um sentimento que a gente não pode nem explicar, porque a gente, quando já perde alguém, né, por fatalidade da vida, já é ruim, ainda imagina acontecer isso tudo com seu pai, a sua mãe, ser a única que ficou sabendo, tentar guardar esse sentimento para com ela, não contar para o esposo, guardar para os filhos, os médicos dizerem que tem 6 meses. E ficar acompanhando até chegar o dia de fazer a partida não é fácil. Não é A minha fácil de mãe é jeito nenhum. guerreirona. Minha mãe é guerreirona. E a sua mãe? Eu assim, o que eu falo outro dia. Perdão se eu me Não, emocionar, pode ficar à vontade. continuar, Não, velho, não porque, se preocupe, Sandro. assim, outro dia, eu estava conversando com uma amiga minha. Ela falou assim: eu acho que agora, assim, muita gente tá me vendo como o auge de tudo da minha carreira. E, assim, antes muito louco, mas antes eu trabalhava muito só com salgado. E hoje não, eu faço tudo. Desde a confeitaria, né, a pratos requintados e tudo. E já cheguei a servir pessoas que eu jamais imaginaria que eu fizesse isso, né? Aí a pessoa fala assim: eu acho que é a hora de se tu. E assim, minhas primas que vêm de longe, que vêm de Brasília,
elas falam assim: se você fosse para Brasília, você ia ganhar muito bem. Aí essa pessoa, essa minha amiga, falou assim: eu não vou longe, não, foi a Priscila. Conversando com ela. Aí ela foi assim: amigo, acho que se você fosse, a hora seria essa, de você tal, tal. Eu, sim, pode ser. Mas eu não saio. Não sai da nossa querida Arayosa. Não sai de perto da minha mãe. De jeito nenhum. Não sai. E os seus outros irmãos, Sandro? Ah, eu acho assim. Todo mundo já se firmou aqui. Meus irmãos. Quem ainda viaja de vez em quando é o Bruno, né? Mas viaja, passa uma temporada e volta, né? Mas a gente mesmo, não, e a gente não sai. Você mora com ela? Não, eu moro só, mas todo dia eu tô lá. Todo dia eu tô lá, né? E final de semana é todo mundo junto. Domingo, família reúne. Todo mundo junto. Só se por acaso, tipo, você fala, eu tenho um compromisso hoje, eu não vou. Aí alguém tem algum compromisso, sempre tem. Né? Aí eu falo, mas eu não saio de pegar minha mãe. De jeito nenhum. Eu não sei quem vai primeiro. Se ela, se sou eu, não sei. Mas eu não sei. É, história bonita. Ainda estamos conhecendo ainda mais um pouquinho do Sandro, do Sandrinho. Quero conhecer muito mais. Sandro, tem muita gente aqui que está aqui ao vivo. Tá? O Alicarlos também acho que está acompanhando aí. Tá? Tem o Manuel Lima. Tá mandando oi. E o Manuel tá dizendo... o Manuel tá dizendo que o Assis tá brincando de pau ou ímpar. De pau ou ímpar. E hoje é 24, viu? 24 é pá. Tem o Manuel Lima perguntando a você, Sandro, sobre a passagem dele pelo Goiabal como professor. Ele quer saber de você. A minha. Isso, a sua passagem. Acho que você foi professor, na ilha, gestor na Ilha do Goiabal. Ele queria saber de você como foi essa época lá, trabalhar. Tá bom? Também tem o Nildo Rodrigues, um grande cozinheiro, meu amigo Sandrinho. Bismarck pergunta a ele qual é o prato estrela dele. Tá bom? E o Nildo Rodrigues, que Deus abençoe sempre você, tá bom? É a família do podcast, a Laiane Silva mandando boa noite, a Lourdes Pereira mandando boa noite, a Thaís Costa, Sandrinho, tá? A Te Faz Raiva, acho que a Te Faz Raiva, Sandrinho, Lalá de Água Doce. Nossa, pedindo um alô, tá? Pessoas aí, tá, gente? Então a gente pede que vocês que estão online, que vocês possam mandar perguntas, curiosidades que vocês queiram saber do Sandrinho, tá? Até os amigos mais íntimos do Sandro, do Sandrinho, vocês podem entrar aí na live, vocês podem contar pra gente alguma coisa que a gente não sabe, que a gente quer saber dele aqui agora, viu? Tá, Sandro? Mais o Manuel quer saber sobre a sua passagem no Goiabal e o Nildo quer saber qual é o seu prato estrela. Tá, vamos lá. A minha passagem pelo Goiabal. Goiabal é um lugar muito carente. Muito carente de tudo. De tudo, de tudo, de tudo. E lá, eu não comparo com a Caiçara, porque a Caiçara, né, eu digo assim, você estando lá é maravilhoso. E estando no Goiabal ainda é muito carente. Muito, muito. Eu tive uma grande satisfação, porque você faz amigos, você conhece pessoas muito bacana mesmo, assim. E lá é difícil, porque faça chuva, faça sol, você tem que ir. E é na lama. Tá lá. Na lama. Nesse período agora, são 6 meses de lama. Né? Até então, o professor de lá, dois professores muito amigos meus. Muito. O Van Carlos, então, né? E o Van Carlos trabalhou comigo em Caiçara. E eu, no dia que eu disse, Van Carlos, você teu gestor de novo no Goiabola. Mentira. Sim. Ah, é verdade, sério, vamos lá, tu vai lá me apresentar o local. Aí eu fui com ele lá a primeira vez. E o Domingos, que também o Domingos é super gente fina. O Domingos. Hoje ele é gestor lá, né? Hoje ele é gestor. Isso. Então, raízes fortes no Goiabá. Então, aí essa coisa de lá é o seguinte, eles passaram o tempo todo indo, porque tem os espinhos de carnaúba. Gente, aquilo não é de Deus. Aquilo entra no pé da gente, além de doer na hora, ele passa uma semana inteira infeccionado. Infeccionado. E é horrível. E eu disse, gente, por que vocês não usam uma bota? Aquela botina, aquele coturno grandão,
né, aquela, a sete léguas conhecida. Aí falou, não, mano, parece que a gente desliza. Eu falei assim, saber como se usar. Aí eu coloquei e hoje pega, eles vão, porque livro, se a gente escorregar, porque sempre com o pé no chão, ela tem a trava, assim, e a gente caía muito. Às vezes era engraçado tudo, que a gente vinha tal, tal, aí vinha, eu, mais que. Eu estou conversando. Pá, caía para trás, eu caía muito, e eles ficavam, o Domingos principalmente. O Domingos só me chamava de diretor. Raramente ele me chamava de Sandro, só quando era muito sério. Aí ele falava assim: diretor, você tá bem? Pelo amor de Deus, eu quero falar. Calma, calma. Eu tava bonzinho, acabando de ir lá, deitado no chão, na Eu não lancha. cheio de lama. Como é que tu chegava na escola todo Não, a gente lamaçado? fazia o seguinte: a gente ia de short, camiseta, lá trocava Trocava de de roupa. roupa. Porque não tem Não tinha como, como. não tinha como. E no verão, não. No verão é aquela poeira, mas você vai rápido, volta rápido. E você já vai vestido, sai vestido de casa. E lá, não, você tem que trocar de roupa, tem que deixar uma roupa, tem que levar essa coisa. E tem, às vezes, mesmo a bota, você pisa, um buraco, espirra água no. Sabe, em cima mesmo, e não tem jeito. E olha Mas eu gostei, que gostei muito de trabalhar lá, trabalhar né? no Goiabal, gostei. As pessoas. Você, gente, você. É tipo assim, você vai desbravando algumas coisas, né? E você vai conhecendo pessoas. E você vai colocando, pondo algumas coisas que muitas pessoas. Não é assim, por ignorância de grosseria, por ignorância de não saber algumas coisas, né? E eu acredito. Foi difícil, foi até porque foi um período de governo difícil também, né? E claro que se fica a desejar alguma coisa, sempre vai ficar a desejar alguma coisa, porque se você não tem respaldo para fazer uma coisa, sabe, tipo espetacular, ninguém vai te ver como espetacular. Então vai acontecer aquilo, né? Vai Nunca vai ficar estar alguma coisa, 100%, né? isso, 100%. Mas o máximo que eu podia, eu fiz. Não tive o prazer de conhecer a escola, que foi feita, né? Uma escola mesmo, era na sede da associação e era, meu Deus, era muita carência. Que era até isso que eu ia te perguntar, né, Sandrine? Nessa época que você foi gestor, como você falou, como seus outros colegas estavam trabalhando lá, que continuam ainda lá, né? Não sei se ainda estão. Eu sei que o Domingos está, né? Hoje Está, um gestor, caso também. tá, né? Que eles trabalhavam, vou dizer, precária, mas num local onde é da associação, sede, que Isso. não tinha tanta conforto Não como tinha hoje, né? Que você já chegava nessa situação tudo melado para tomar banho, trocar Isso. de roupa, acho que não tinha assim banheira própria, alguma coisa assim. Não tinha banheiro de jeito Hoje, nenhum. né? Hoje a escola já é uma escola totalmente diferente, acho que foi feita pela associação, foi alguma associação, alguma coisa de Teve assim, Carnaúba, veio não do lembro, é o não projeto lembro bem. Carnaúba. Acho que é isso Eles mesmo. não são, tem deles que não são brasileiros. Então, eu cheguei a ter reuniões deles e eu estar presente, ou eles queriam ver como a escola funcionava, e chegou todo mundo, sabe, de uma vez, e estava funcionando, e entrou, e o presidente da associação apresentou, tal. Você fica meio assim, meu Deus. Mas, deu. Foi um pontapé. Demorou muito tempo, porque eu passei 4 anos. Né? Nos 4 anos, porque teve o período da Covid, mas já foi em 2020, né? Aí Foi, teve Covid, foi isso. 2020, 2 anos de Covid, Isso, dois. 2020, 2020, as aulas começaram a retornar em Em 2022, 22 e assim, tal. Então, nesse remotamente. período. Então, assim, nesse período, já foi tempo suficiente para fazer escola, montar a escola, mas a gente sabe como a obra anda, então termina demorando, E demorando. hoje lá tem uma escola assim bem estruturada, bem realmente Eu nunca visitei, bonita, acredita? realmente que possa receber os gestores, trabalhar na equipe de educação, os alunos, apesar de realmente ser uma comunidade muito carente, que a Muito gente carente. sabe as dificuldades que Goiabal apresenta, né, na cidade, tanto de equipamento, tanto das pessoas daqui como de lá para cá, e o que apresenta outras coisas a Sim, mais, você né, sabe que uma coisa muito. que lá apresenta. Perdão ter cortado. Você sabe uma coisa muito engraçada, assim, que as pessoas, a mamãe te morria de medo, que diz que lá é perigoso, e lá é. Porque lá
entrada de outros lugares e entra muito tudo que você não conhece. Então, tinha isso. E minha mãe tinha preocupação. Mas ela ficava assim, meio apreciosa, até eu chegar em casa. Aí falou: não, calma. Não, calma, as pessoas lá são. A gente fala, as pessoas lá são de boa. Mas eles têm um respeito muito grande pelo professor. Incrível que lá na Caiçara também eles têm um respeito muito grande. E até hoje você é professor. Ah, tu passa, né? Professor. Não esquece. Todo lado de dois, né? Todo lado de dois professores aqui. Pode concluir. Pois é. Você vá onde for e é isso mesmo. E é o professor. Sandrinho, além de você ser um ótimo cozinheiro, você também era um ótimo dançarino, que meu eu lembro. Volta na época aí de dançarina. Eu gosto muito de dançar, sempre gostei. Muito de dançar. Dancei com o Tony Dani, a gente viajou muito, muitos lugares. Que aqui, tanto do Maranhão, Ceará e Piauí, mais Piauí. Piauí a gente viajou muito. E era loucura, às vezes a gente tinha 3, 4, às vezes era na semana mesmo. Meio da semana e tal, ou apresentação em alguma faculdade, ou fazer uma coisa. É, tinha sempre onde ir, sempre onde se apresentar. E era muito corrido. Muito. Às vezes era muito. A gente chegava assim, em algum lugar, fazia 2, 3 shows em lugares vizinhos, né? Assim, bem próximos. Já pensou 3 shows uma noite. Né? No outro dia tá claro, mas tá, assim, tá satisfatório, né? Acabado como, Sandrinho? De dançar, ou de receber chavecos? Porque, ó, se eu não falo engane, hoje que as bandas não estão assim usando muito dançarinos, realmente. Mas nessa época, assim, pra trás, a maioria, acho que quase todas as bandas usavam dançarinos e tudo. E você dançou em uma das nossas bandas aqui, da nossa cultura, que andou por muito lugar, como você acabou de dizer. Sandrinho, tu foi, assim, muito, assim, paparicado, assediado, porque fãs... Vão lá e querem mexer com o dançarino. Todos os gêneros. Não teve esse negócio de, né, de só a tietade das menininhas, não. Tinha gente de todos os gêneros mesmo. Eu costumava dizer, gente, mas eu recebi uma cantada tão escrota. mas tudo bem, faz parte. Faz parte, que é você saber lidar com a situação. Porque, né? Tipo assim, porque você é um rapaz muito bonito. Ah, então, nessa época, assim, mais lá atrás, jovem, tudo, né? Ainda era mais bonito ainda, porque as pessoas mexiam, com certeza. Como era assim esse negócio? Muito assediado mesmo. Fui. Eu, aliás, todos nós. Não só eu, não vou dizer que... Mas todos nós. Nós éramos muito assediados. Eu, a Dani, o Tony... no entanto, a mulher do Tony não saía de perto dele. A Bruna, né, Gislaine, todo mundo. Mas a Ana Paula, no tempo da Ana Paula, pelo menos período por onde a gente foi, as meninas que ficaram, que mudaram, que continuaram a banda em continuação, então... Era isso, muito assédio. E Sandrinho, eu queria saber de você, sobre essa questão. Você era aquela pessoa que, tipo, ficava neutro com a pessoa que quando assediava, como você falou, que chegava em você, que mexia, tanto homem como mulher? Ou você, tipo, às vezes dava um pouquinho de brecha, mas era calmo? Ou nunca deu chance pra nenhum fã? Ou já aconteceu? Já aconteceu que dali. Eles falavam que eles não gostavam nem de, tipo, de uma entrevista, eles não gostavam de levar a gente. A gente ficava sempre no quarto do hotel, ou na pousada, pensando. Né? Mas depois do show, às vezes eu dava uma escapadinha assim. Dava pelo menos um beijinho, né? Dava uma escapadinha. Mas tinha situações que a gente tinha que ser muito educado e ou às vezes ignorar. Sandro, chegou uma pergunta bem aqui de um internauta, mas antes de eu fazer essa pergunta aqui desse internauta que quer saber isso aqui, a gente voltando lá um pouquinho,
lá na pergunta do internauta, que tava perguntando qual é o prato estrela, o Nildo perguntando qual é o prato estrela, pra gente não deixar esse seguidor aí sem resposta. Estrela do Sandrinho Delícia. Hoje de todo dia é o filé parmegiana. Filé parmegiana. Isso, e o filé de frango a parmegiana e o filé mignon a parmegiana. Olha, se tu é fez... um dos pratos quanto fiz agora do Greg, é esse aqui. E assim, demorou um pouco pra sair, mas tá... Lindo, de vento e poupa. Olha, Sandra, aqui no final do programa eu vou deixar meu WhatsApp, aí quando tu fizer esse prato, tu me chama pra degustar, pra ter a minha avaliação, viu? Mas volta... Mas também teve outro, viu? Teve outro. Eu digo assim, que... Eu falando, conversando com o Nildo, eu cheguei e falei assim, Nildo, esse aqui é o ápice da minha profissão, o camarão na moranga. Nossa. Camarão na moranga. É, camarão na moranga, é. Sim. É um que vem assim dentro de abóbora. É maravilhoso. Filho, eu já comi esse camarão. E provavelmente fui eu que fiz. Foi você mesmo que fez mesmo. Foi que eu fui para um evento, um jantar, e lá tinham pedido realmente um jantar. Acho que era um aniversário, isso. Alguma coisa assim, pediram. Meu irmão, na hora que eu cheguei lá, que eu vi aquela abóbora, eu disse, gente, quem foi que fez esse jantar? E a pessoa disse, né? Eu quero experimentar isso aí. Se eu comi, eu nunca lembro não, mas eu vou lembrar. Mas era bom, viu? Mas respondendo aqui, Sandro, Sandrinha, a pergunta do internauta que chegou aqui pra mim, tá? Ele tá querendo saber de você sobre uma confusão que teve na Bica do Ioiô, aonde o ônibus de vocês, acho que deveria ser algum evento, alguma coisa, saiu apedrejado nessa confusão. Bica do Ioiô, apedrejado. Se aconteceu faz muito tempo, eu não me lembro, que eu nunca entrei em confusão. E ônibus apedrejado, Bica do Ioiô, eu não lembro. Confundido, né? Ou foi alguma confusão, porque eu lembro que eu fui uma festa, tipo, a gente chamava de seresta, mas é aquela, esse happy hour, que, happy hour que é a tarde e a festa é a tarde toda. Eu fui mesmo para uma. Fui para a Bica do Ioiô uma vez, mas. Não lembro nada. Disso, confusão, nunca entrei em confusão. E com ninguém, não lembro não. Esse... Pode até ter tido uma confusão antes de eu chegar no ônibus, mas durante eu lá, não lembro não. Internauta... A Claudiane aqui, Claudiane Costa, tá desejando boa noite pro Sandro. Felina, o melhor da cidade, irmão. A Vânia Coutinho, meu amigo, nossa, arrasa. Beijo na Vânia. O Lucas Botelho. Miglos. A Francisca Rodrigues, boa noite, Sandrinho, o melhor da City. O Lucas Botelho, boa noite. Estamos todos ligados aqui no Greg. A galera tá assistindo lá no telão, meu amigo Nildo, aquele abraço. Só lembrando que tá valendo a promoção, né? Isso do Greg. A promoção lá do Greg, uma Pop 110 ou 10 mil reais via Pix na sua conta. Dia 13 de abril. E vai ter um evento lá nesse dia, viu? Pra o sorteio lá das pessoas que estão participando. Estão indo lá na pizzaria do Greg ou na drogaria 99 Farma, fazendo a sua comprinha de R$26, ganhando cupom, viu? Então, vamos lá. Sandra, a pessoa acho que mandou de mente, disse que a confusão não foi com você. Acho que você tava lá, né, nesse evento, e foi, deixa eu ver aqui a pessoa que mandou... A confusão... Não, você estava lá nesse dia na Bica do Ioiô, a confusão não foi com você, mas apedrejaram o ônibus, tá? E foi com uma pessoa de Araiosa essa confusão, e afetou a festa toda. Eu acho que ia participar da festa, que você alguma mas coisa. Mas foi à noite isso? Foi porque eu nunca fui para Canabrava à noite. Deve ter sido esse evento, que a Bica do Ioiô, acho que era bem... Houve uma excursão, mas tu lembra? Tipo, o Joel se lembra. Sete. Olha aí. E aconteceu lá. Aí foi a questão de um boné que um só toca. Tenho certeza que eu tava nisso. Então já se lembra.
Ah, meu Deus. Você não lembra, né, Sandro? O Sandro não lembra, mas a gente vai lembrar. Quem aí lembrar dessa confusão lá na bica do Ioiô, onde o Sandrinho estava, que teve a confusão por conta de um boné. Foi um boné? Mas por conta do boné. Eu na festa como dançarino, bailarino? Acho foi? Que ia. Ah, tá. Então não tinha tem como... Acho que tu dançar. Sandro, a gente volta aí um pouquinho lá atrás, que você falou sobre a questão da sua escola, que você ia, né, preferia, seu pai trabalhava na roça e tudo, e ele deu essa oportunidade para vocês estudar e vocês... Sandro, tu lembra, assim, na tua época de escola, qual foi, assim, a pessoa que lhe marcou, a sua melhor professora, quem eram os seus amigos daquela época, que hoje ainda são? Tu lembra, assim, desse momento? De um momento, de uma professora que lhe marcou, que continua Sim. lhe marcando até hoje como professora, Sim. e de amigos, assim, que você fez na escola e que continuam sendo amigos. Eu gostava de todos os professores, eu não fazia distinção. Mas tinha duas professoras que eu realmente, assim, que para mim só me esqueci. Uma é Vilma Rosa, aqui do Rodeador, e a outra Rosa Coutinho, professora Rosa Coutinho. Nossa, eu gostava muito delas. Uma é professora de português e outra de matemática. Eu, como matemática, professor Rosa, me perdoe. Continuou péssimo. Mas Vilma Rosa, vou lhe dizer, teve muito êxito. Porque eu fiquei bacana. Em português, eu destrinchei bacana. Vai, legal. Sandra, como foi que surgiu essa paixão pela gastronomia? Olha, desde criança, viu? Desde criança. Desde criança. Aí, às vezes, você acha que eu poderia dizer que seria por necessidade, né? Por necessidade. Mas por necessidade, você faz, mas não quer dizer que você gosta. Né? Eu fazia sim, porque eu tinha que fazer, que eu sou mais velho. Sério, sou, você é o mais velho? Sou o mais velho, sou o primogênito. Gente, eu jurava que assim, a mais velha era a Sandra. Não, não, né? Eu sou o primeiro. Aí que vinha você, a Bruna. Ela era vocês são dois. Quantos irmãos, Sandro? Sete irmãos, sério? Nós éramos oito. Mas, gente, mas... pois eu preciso Deus conhecer esses eu preciso criança, conhecer criança. Seus outros irmãos, porque eu só conheço você, a Sandra, a Bruna e o... Bruno, né? Bruno. Os outros eu não conheço. Tem o Alessandro, tem a São Paula. São todos aqui? Só o Regis, que mora em Tutóia. Uhum. Ah, tem a Paula, não lembrava da Paula. O Regis ele é gerente do Banco do Nordeste. Né? Ele mora em Tutóia, ele morou em Parnaíba, morou em não sei como é o nome, Pinheiro. Né? Já rodou assim, porque às vezes transfere, mas ele tá em Tutóia agora. É o mais distante de nós por essa situação. Né? Mas tem o Bruno, o Alessandro, que é o esposa Angélica, da professora Angélica, né? E sou eu, primeiro, Sandra, né? Aí vem o Alessandro, vem o Regis, Bruna, né? Aí vem o Bruno. Aí o que faleceu, que era Raimundo, e a Paula. A Paula é a caçula, Paula, né? Isso, a Paula é a última mesmo. O fundinho do tacho. Pois é, aí nós éramos oito, aí ficamos sete. Sandro, por você ser o irmão mais velho, você se considera aquele irmão onde todos os outros têm que lhe obedecer? Você determinou... Epa, eu sou mais velho, eu falei, tá dito. Não, eles mandam em mim. Todo mundo manda em mim. Então, tinha que encontrar o contrário. E quem é dos seus... As meninas, principalmente. Quem é dos seus irmãos que ocupa esse lugar, que é aquele irmão que todo mundo escuta? É esse aqui que a gente escuta, ouviu, pianinho, falou nada? Não, a gente se reúne muito e a gente faz um consenso do que é legal. Né? Não tem aquele que você fala que eu vou obedecer o L. Carlos, não vou fazer isso, senão o L. Carlos vai brigar comigo. Não, não, não tem isso entre a gente, não. A gente respeita muito essa individualidade de cada um. Tá certo. Sandro, e você acha que cozinhar é dom ou a pessoa pode aprender com o decorrer do tempo? Assim, quando você é o dom que você nasce, ele já vem, é aquela paixão.
Ali você vai aprimorando. Foi isso que eu fiz. Foi aprimorando. Você fez algum curso? Algum... Não. Não, né? Não. Eu fiz assim. Quando eu fui fazer um curso de pasta americana, o professor ficou com raiva de mim, porque eu já sabia fazer a pasta. Deu aula pro professor. Não, era super gente boa. Aí ele falava assim, não, o menino ali já sabe fazer. Mas não ficou com raiva de mim, não. É brincadeira. Mas isso, eu já sabia fazer, porque eu queria o certificado. Aí algum curso que eu queria fazer é pelo certificado. E hoje, principalmente, hoje, gastronomia, você cursa? Cursa. Você aprende a lidar com tudo, né? Com todas as regras, como você montar, como você iniciar, a partir de que, né, você vai contabilizar aquilo que você faz, tudo isso que a faculdade ensina, como qualquer outra profissão, né? Mas o amor pela sua... Hoje existe muito chefe autodidata. Né, o autodidata. Eu não quero dizer, sou um chefe autodidata. Eu auto me proclamo chefe de cozinha e tal. Eu sempre falo que eu sou cozinheiro. Né? E por aí eu vou. Assim, eu vou seguir meu caminho. Porque eu acho muito forte, de repente, alguém chegar e falar assim: você é chefe? Eu posso, na brincadeira com os meninos, assim, todo mundo dá muita volta, respeita que eu sou chefe. Eu sou chefe. Aí, né? Eu sou chefe e tal. Mas para os outros, não, eu sou cozinheiro. Porque se eu falar que eu sou chefe, vou ter que mostrar um certificado, um tal. E eu não tenho isso para mostrar. Eu tenho o trabalho, o que eu aprendi, o que eu sei, o que eu gosto, né? E é isso aí. Então, eu perguntei para o Sandro do Dom, naquele dia que a gente conversando aqui, porque eu falei, quando a minha esposa vai para Parnaíba, eu tento fazer um frango, mas quando ela chega, ela pergunta assim: quem foi? Você comprou? Foi você que fez. Ela tá querendo dizer que tá bom ou que tá ruim? Não sabe cozinhar, Carlos, sério. Sei. Gente, então, pô, então. Um dom, né? Mesmo tá lascado. Tá acreditando assim, tipo, acho que não é dom, mas eu. Não, cozinha, sim. Cozinha comigo, eu não sou 100% cozinha, realmente. Eu tenho aquela preguiça que eu gosto mais de limpeza, organização. Mas quando eu vou pra cozinha, não vou dizer que eu sou 100%, eu acabo fazendo e acaba. Eu, tipo assim, eu não gosto de comer a minha comida. Mas quem come, diz que tá bom, que tá gostoso, isso, aquilo tudo, entendeu? Eu prefiro comer a comida dos outros. Eu não sei se é porque que a gente faz. Tu é desse jeito, Sandra, assim, tu prefere... Eu não como a minha comida. Acho que a maioria dos cozinhos é das pessoas que fazem, mais é assim. Eu comida da minha mãe mesmo. Eu quase não como a minha comida. E como assim, quando tal? Mas tem tempo que me dá saudade. Eu quero comer a comida que eu faço. Hoje eu quero comer a minha comida. Às vezes sinto falta de comer mesmo. Mas qual é a sua comida predileta, assim? Não tem uma. Não tem. Né? Não tem uma. Eu acho que tudo que é feito com... Algumas coisas eu não como. É muito difícil ter alguma coisa que eu não como. Não é por frescura. Não, nunca fui da galera da frescura. Se por acaso não me faz bem, né? Aí eu não como. Mas normalmente eu como de tudo. Agora, fazer de tudo, gente, é assim. Antes que alguém pergunte, né? Você faz todos os pratos? Não. Em especial. Era isso que a gente perguntar. Não gostar, sabe? Eu ia te perguntar. Você falou que tem o seu prato-chefe, eu ia te perguntar, mas você já tocou nesse... Qual é o que tu... Panela. Por que, Sandra? Por que assim? Eu, assim, rapaz, eu tentei fazer inúmeras vezes, eu com a Paula, né? Aí eu disse, irmão, olha, a gente se trata assim. Irmão, né? Não dá, não. Panelada pra mim não dá. É o famoso cura ressaca do bebo. Isso, assim, eu como. Uhum. Eu como. Outra pessoa, mas eu como. Mas eu fazer. Tanto eu não gosto de comer quando eu faço, como eu acho horrível. E eu não gosto de fazer, realmente. O único prato que outro cliente, que qualquer cliente tenha me falado, a única coisa que eu digo que eu não faço é a panelada. Tá entendendo? Olha aí, viu? A gente soube o prato chefe do Sandro, sobre o prato que ele não gosta. Eu também, tipo assim, também não é assim, não é frescura, mas tem algumas comidas que eu também não como. Por exemplo, essa é uma duma, esse negócio de panelada, buchada, não é comigo, também não como. Gente, me desculpe as pessoas que gostam de peixe, tá? Eu sou fã de um peixe assado, um peixe frito, é comigo. Mas peixe cozido, a mamãe, quando fala em casa, é confusão, mano. E
Confusão danada. Confusão danada. Peixada. A peixada até que ainda vou, mas ainda como um pedaço específico do esse peixe. É um às vezes eu vou tirar até onde? Se tu come a cabeça ou o rabo. Não como o rabo. O rabo. E aí, o que eu ei, fazer rabos. Mandava pro Nipal. Ué, covardia. Deixa eu ver, tem mais gente mandando boa noite, Thaís Pereira, Tati aqui, prima amado, Felina, Felina? Felina, não, camarão na moranga, é o camarão no abacaxi, a Thaís Pereira, o melhor chefe que eu já conheci, a Fátima Santos, meu compadre, arrasa sempre o melhor, Thaís Pereira, Tati aqui de Brasília, te amo, Sandrinho, eita, rápido. Gente, espalhem a nossa live, todos amigos, se inscreva realmente no canal para você estar continuando mandando mensagem. Tati, eu acho que ela é a minha fã número um. É, né? Se tivesse o número antes, ela perderia. Não que os outros não sejam, mas ela, meu Deus, é de um carinho tão grande que eu falo, meu Deus do céu. Mas é assim, eu vou aceitar, eu vou abraçar, porque eu tenho certeza que é de coração. Minha prima, eu amo demais. Tá. Nós somos não pode falar. Sandra, atualmente você trabalha hoje no Greg, no né? Greg, no Greg. Isso. E como é que você lida com a pressão assim de quando tem muitos pratos para você... No Greg, isso. Então é o seguinte, como eles têm... tem essa, mas é lanche, né? E eles implementaram esse arrumadinho, que é uma pequena refeição. É muito bom e é satisfatório para uma pessoa. Né? Para quem come normal, né? Tem gente que come muito, mas pode pedir dois. Tal, né? E a gente, nós sentamos, ela falou assim, Sandra, eu queria montar, assim, lançar alguma novidade. Nossa, eu fiz uma lista imensa. Ela foi assim, não, a gente vai a lista imensa. Fiz uma lista imensa. Yeah. Aí ela fez assim, aí daí a gente disse, pronto, faz o seguinte, escolhe, a gente escolhe ver o que é mais viável e mais prático. Porque você pode pegar, você pode chegar falando, eu quero ir no Greg e eu quero um jantar. Como nós servimos ceia de Natal. Nós já com 2 anos que a gente faz isso, né? Servir ceia de Natal. E teve tanto que fosse, né, ceia, fizesse a ceia lá, como pediram para casa. Então, é uma lista muito vasta. Né? Normalmente a pessoa diz assim, ah, eu queria, você já tem em mente o que você quer, os pratos que você quer, que você gosta, você quer um monte de menu, aí eu vou lá e foi o que aconteceu, eu sentei com a Priscila e falei, olha, é assim, sim, sim, então a gente lançou em junho, a gente lançou esses pratos de mais bem nordestino, tipicamente nordestino, a Maria Isabel, né, arroz carreteiro, né? Feijão tropeiro. Então, nesse período a gente fez. Aí, nesse período, então a gente muda. Nós mudamos. Aí veio assim: vamos fazer o estrogonofe? Vamos. Aí, e esse frango à parmegiana? Porque ela disse: eu pesquisei aqui esse frango à parmegiana, esse filé à parmegiana. Ela falou: foi excelente. E o tio do Nildo já tinha falado: Nildo, frango à parmegiana é uma delícia. Uma maravilha. Então, vamos lá. Então, quando a gente lançou, ele nem sabia o tio dele, né? Aí, vamos fazer só fazer... Oxe, sei, vamos lá. E nós fizemos e demorou um pouquinho, né? Porque, assim, se é novo e se o nosso local aqui, se a gente não tem o hábito, até a gente abrir as portas e conhecer aquilo, né? A gente tem que... Tipo assim, eu vou no limite, né? Então, eu vou sair da zona de conforto e vou experimentar coisas novas. E foi assim. E a galera agora, sim, né? Experimentando tanto o estrogonofe quanto a parmegiana. E o estrogonofe saía bem mais. Agora não, a parmegiana sai mais. Sai mais. Né? Mas eu espero que... Então, deu, saia tipo assim, então deu certo, graças muito a Deus, certo, né? Deu certo. E Sandra... Serve muito bem. Eu boto para uma pessoa, serve muito bem para 2 pessoas. Quando a gente estava bem no início, que o Carlos estava perguntando sobre a questão que você... Sobre a questão de chefe, cozinheiro, que você já... Aí, assim, se fosse para você ter a oportunidade de fazer a faculdade realmente, assim, de gastronomia, para você ter hoje o diploma,
atualmente como chefe, como você até me falou, né? Que não usa esse termo chefe. Usa como conselheiro, porque se usar chefe, vai ter que pedir isso, aquilo isso. Tudo. Você faria, assim, a faculdade de gastronomia? Aí eu faria, sim. Mas, assim, eu já sou muito bem... muito bem resolvido com aquilo que eu já... Então, se por acaso não for, se fosse complicado demais, eu acho que eu já tenho uma bagagem bacana, né? Então, o diploma, ele sempre vai, o certificado, o diploma, ele sempre vai fazer falta na vida de uma pessoa, né? Mas o conhecimento, ele ficando, o que fica pro resto da vida. Então, às vezes... pode ir até mais além do que... Mais além, porque mais hoje além. A gastronomia realmente está muito avançada, tem muita coisa nova, tem tantos leques realmente abertos de gastronomia. Quem sabe você até abrir o seu próprio restaurante futuramente, que é isso que a gente pede. Existe, né? Aquela coisa, né? A Europa, ela muito, a gastronomia europeia, ela é muito, sim, né? Muito ampla, né? Então, que vem principalmente francesa. Só que quando chega no Brasil, muda. No Brasil, muda tudo. Tá entendendo? Então, a gente... chega para um francês e faz um filé ao molho madeira e deixa o champignon de lado, com cogumelo de lado. É reprovado na mesma hora. Vai fazer aqui, servir para todo mundo entre nós, um filé ao molho madeira e coloca champignon, vê quem é que come. Pouquíssimas pessoas comem. Eu adoro. Lá na minha casa... Eu faço, se eu fizer, só eu vou comer. eles não gostam muito, não. Um ou dois vão lá, né, e comem. Aí muda, por quê? Não coloca. Se não gosta, não coloca. Isso saiu da... Deixa eu ver, da culinária base, que não é exatamente esse nome, para contemporânea. Né? Então, a gastronomia, ela vai mudando. E vai inovando, né? Você vê muitos cursos, não pensa que num curso de gastronomia ou num concurso que tem aí o Masterchef, eles vão lhe dar um lindo filé para fazer. Eles vão lhe dar uma cabeça de alguma coisa para você destrinchar e dali você fazer o espetacular. Né? Como já viu, assisti várias coisas, né? Vários episódios e aí você vê, pô, mas eu me ferraria nessa hora, né? Naquele do programa do Master. Até isso que tu tem assim o sonho prefiro, de participar, não, Sandro? De assim, te inscrever pra participar do Masterchef, representar Araiós lá no Masterchef. Masterchef, não, porque eu acho que eles são grosseiros demais. Masterchef, eles são grosseiros demais. Mas em Mestre do Sabor, eu consegui, eu iria. Arriscaria, de boa. Né? Sabe por quê? Porque eles são mais educados. Na verdade, talvez não é porque o Masterchef. Seja eles mesmos, sejam rigorosos daquele jeito. Mas o programa impõe aquilo, né? E o Mestre do Sabor, não. É mais leve. É claro que vai ter uma treta ou outra, tem que ter, porque nem todo mundo vai concordar com tudo o tempo todo, né? Mas é aquilo. Também tinha um, se não falha a memória, tinha um também de culinária, assim, que era com parte de doceria, né? Confeitaria. Isso. Acho que tem, você também... Eu já assisti com o Rodrigo Bronze. Isso, eu não lembro qual é a TV, não me recordo agora, mas também tinha esse, que é bem, bem top no também, GNT, né? É muito, muito... Ele é só é doce. Doce, só é confeitaria. Só sobremesa, confeitaria, isso. E tem, você é expert nessas duas áreas, Sandro, tanto é confeitaria como questão de jantar, essas... Tipo assim, porque eu não me entendo muito bem dessas áreas. Assim, que tem especificado assim em mente, assim, a divisão da gastronomia? Na culinária tem, porque panificação é uma coisa, né? Aí vem sobremesa. Sobremesa faz muito, é muito próximo à panificação, né? Tem muito isso. Doceiro, docerias. Aí tem essa parte. Pratos salgados, né? Tem isso. Aí tem, tudo isso é especialização. E tem drink? Especialização. Então. Drink você faz drink. Algum? Aí eu fazia bastante. Tem uma pessoa até... Embriagava pra caramba. Tem até uma pessoa aqui perguntando. Sandrinho também faz drinks maravilhosos também. Isso, você... Por que eu digo que eu sou cozinheiro? Porque eu não me restringi a uma coisa. Yes. Ou só cozinhar, ou só salgado, ou só doce. Eu sei fazer algumas... tanto menos a panificação.
Fazer pão não deu certo, não. Por que, Sandra? Não deu certo. Eu não sei se foi forno, eu acho que faltou informação, mas eu tinha um pão, eu fiz um pão que eu acho que se caísse na cabeça do cara. Jogar daqui, né? Jogar daqui pra acertar na cabeça do Joel. Não, não deu certo, não. Eu tentei fazer croissant e já muitas, muitas coisas que eu tentei em panificação não deu. A massa folhada. Gente, eu passei um dia inteiro no trem da massa. Aí eu vou lá tudo certinho e tal. Aí depois eu lembrei que eu acho que eu não usei a manteiga adequada. Aí não tinha como dar certo. Ou às vezes tem, mas comigo não deu certo, não. Não deu. Divididinha, porque ela fica na folhada, né, as camadas, não deu certo. É tudo a mesma coisa. Sam, também aqui também, a live aqui, os internautas, tem um Vito H mandando, Sandrinho, melhor, tá me devendo uma pizza. Tá te cobrando o Vito H aqui, viu? Tá devendo uma pizza. Filho da Paty. É, Luiz Pereira, tu fez um drink de pepino que eu amei. Que drink de pepino é esse? Pepino com limão. Ah, eu quero experimentar esse de pepino. Tu quer, Gelson? Se fosse uma caipirinha. Um drink de pepino? Já bebeu o drink de pepino. O pepino era fino, grosso, grande, pet, pequeno. Tem também a Francileia Caetano mandando muito bem, Sandrinho. Então tem muita gente online. A Vânia Coutinho. Não, era hi-fi. Hi-fi, laranja com vodka. Laranja mesmo. Laranja. Refrigerante não funciona, não. Mas eu vou te contar. Eu não sei qual a química que acontece, porque quem. Tipo assim, eu que sou fraco, um, dois, três, o negócio. Já foi. Já foi. Pega muito rápido e muito bom. Muito, muito gostoso. O hi-fi, ele é um drink clássico. Bem clássico mesmo. Muito bem. E Sandro, e assim, se o cara quiser fazer um jantar romântico pra, ou pra esposa, pra namorada, qual prato você sugere? Eita, será se isso é indicação? Pra quem esse jantar que tu quer assim saber, pra esposa pra, e tudo. Né? Pratos práticos pra jantar, jantar de assim, love, de love. Isso, jantar romântico combina muito pratos que se falam mais afrodisíacos e tal. Mas, né, tem muito, se a gente for falar, ou uma criação dali de um prato comum, você faz o extraordinário ali na hora, né? E é tão amplo que não dá para dizer é esse, tá entendendo? Você pode criar ali, depende até mesmo do casal. Ou se você sabe um pouco da. Tu faz uma macarrão assim, tá? Tu faz uma macarronada igual aquele filme que tem do. Como é o nome? Aquele do dois cachorrinhos. Da mãe vagabundo. Ou então tu bota uma boa ostra que é afrodisíaca e pronto. Aí, aí. Laiane, já calma que vai ter um jantar pra ti. Mas ela nem come as. Mas é o Sandro que vai fazer o jantar e tu vai só preparar a mesa, deixar tudo pronto, bonito. Mas de bela. Né? Aí eu vou te falando, a gente te falando passo a passo. Né? Vai fazendo. Sandro, esse é um jantar para quem a gente quer fazer assim para romântico, né? Que o Eli Carlos perguntou e tudo. E para um jantar que a gente quer fazer assim pra gente que é sem vergonha, vagabundo, né? Uma pessoa assim, bem. Assim, safado mesmo, tarado, pirenda, que é. Tem um prato específico? Hoje é essa. É fratinha. Cunhado já fala lá pra mim. Não, feijão tropeiro pra mim é o feijão tropeiro do meu cunhado. Almir fala muito isso. Mas é. Gente, vamos dar só um descansozinho pro Sandro, pra ele tomar uma aguinha aqui pra relaxar um pouquinho, e a gente vai aqui pros nossos patrocinadores que sempre estão com a Família Podcast, tá bom? Que estão todos os sábados com a gente, nos acompanhando, fazendo esse programa cada dia se tornar melhor. Então, pra você internauta, pra você empresário que quer acompanhar, quer fazer parte da Família Podcast como um dos nossos patrocinadores, quer vir com a sua logo aqui pra nossa TV, ou então aí para a abertura do nosso programa, tá certo? É só entrar em contato aqui comigo, com o Bismarck, com o Eli Carlos, com o Joelso, Davi
ou o nosso amigo Assis, tá bom? E lembrando para vocês também seguir as nossas redes sociais, tá bom? Minha rede social particular, como a do Carlos, Joels, e também principalmente a do podcast com eles, tá bom? Então pode seguir aí, arroba Bismarck Fernoche, arroba Luiz Carlos Façanha, arroba Assis Costa, se eu não me engano, e arroba podcast com eles. Mas também não deixe de seguir, ser inscrito no nosso canal lá no YouTube, tá bom? E pode seguir aí o Instagram do Joelso. Qual é, Joelso, teu Instagram? Arroba Joelso, JMI. Pronto. O do Davi, eu não sei, que o do Davi é todo complicado, mas segue lá, arroba Megamix, viu? A loja lá do nosso amigo Davi. Tá bom? Deixa eu mandar aqui um abraço pra Fox Canecas Personalizadas, tá bom? Que é com o nosso amigo Júnior, tá certo? Então, pra você que quer personalizar, fazer arte aí em canecas, blusas, tá bom? Diversas áreas, é só procurar Fox Canecas Personalizadas. Mandar também um abraço pra Valéria Dumanin, que tá com a família podcast, tá bom? Então, vem fazer você também parte. Mandar também um abraço aí pra Pizzaria do Greg, com nosso amigo Nildo. E lembrando para vocês que tá rolando a promoção, tá certo? Aí, presentão para vocês agora em abril, dia 13, sorteio, tá bom? Uma Pop 110 ou 10 mil reais diretamente no Pix. Se juntaram, tá? Drogaria 99 Farm e a Pizzaria do Greg para presentear você. E lembrando que vai ter um evento lá nesse dia 13, tá bom? E se Deus quiser, a gente vai estar lá. Também mandar um abraço pra Odonto Company Araiose, uma das melhores redes dentárias do país. Então, para você que quer seu sorriso bonito, quer cuidar, tá com aquele probleminha assim, que não tá conseguindo sorrir, até mesmo porque o sorriso é a porta de entrada para qualquer lugar, tá bom? Procura aí a clínica Odonto Company Araiose, faz sua avaliação totalmente gratuita e já comece a cuidar do seu sorriso, tá certo? Também mandar um abraço para panificadora O Tonton, que é aqui na rua 25 de dezembro. Eu acertei, viu, Carlos? Acertou, viu? Hoje. Que o Tonton, a panificadora, mandou esse lindo pão, que tivemos uma aposta na última vez que esse pão veio, né? Que é esse pão aqui top, em forma de tartaruga, que ele parece ou com o Joel, ou com o meu amigo Davi, que teve uma briga, viu, Sandro? Que eu dizendo que era recheado e o meu amigo Joel dizendo que não era recheado. E quando a gente cortou, que ele foi embora, eu mandei a foto. Eu tô te dizendo que era recheado. Olha aí o recheio dele. Mais tarde a gente vai degustar esse pão aqui com lanche. Tá, de baunilha, viu? E também ele mandou pra gente aqui, né? Tá? Esse bolo aqui de farinha de goma, né? Isso. Gente, então vão lá na panificadora Tonton, aqui na rua 25 de dezembro, aqui no bairro Arrudeador. Lá vocês vão encontrar pão, salgado, bolos, tá bom? Então, certeza, tá certo? Também mandar um abraço pra Drogaria 99 Farma, as localizações na cidade de Araiosa, ali em frente à padaria Sinha Bela, ali próximo ao mercado, tá bom? E aqui na Rua Brasil, aqui no bairro Rodeador, tá bom, gente? E lembrando, mais uma vez, tá rolando a promoção, tanto na pizzaria do como na Drogaria 99 Farma. Fez uma compra de R$26, você um cupom para participar do sorteio para ganhar uma Pop 110 ou 10 mil reais na sua conta. Quem sabe aí tu pode levar essa Pop ou então tu preferir o dinheiro, né não? Se preferir o dinheiro, eu tenho certeza que vou ganhar, vou dividir para duas pessoas. Se eu ganhar, então para você aí, sortudo, parabéns, aproveite esse 10 mil conto. Também mandar um abraço para Apolo Construção, que é a melhor loja de construção da cidade, para você que quer construir ou reformar, que é a Apolo Construção, com a minha amiga Bigail ou Nicolas. Também mandar um abraço pro Motoca Motopeças, com nosso amigo Giovanni, que tá rolando lá, tá? Revisão a R$60. Acho que voltou a promoção, tá rolando. Dentre outros, que você pode ir lá, né, fazer com a sua motocicleta ser bem cuidada. Também mandar um abraço para a Iosas aqui agora, que é um Instagram de notícias, tanto aqui do Brasil, do mundo, de Araiose e do nosso estado, tá certo? E logo, logo o dono desse Instagram vai vir aqui na bancada, tá bom? Também mandar um abraço pra Clínica Arafísio, que é a melhor clínica de fisioterapia estética e pilates da cidade de Araiose. Então, você que tá precisando de fisioterapia, tá querendo fazer pilates, tá precisando de uma estética corporal, facial, dentre outros, é só ir lá na Clínica Arafísio, falar com a doutora Manuela, fazer tua avaliação e já começar teu tratamento, tá bom? Também mandar um abraço pro Comercial M. Costa, que é um dos melhores comerciais ali localizado próximo ali ao posto da Miriam, no mercado, onde vocês vão lá fazer as suas comprinhas do mês com precinho super bacana. E também mandar um abraço pro F. Silva Informática, lá em João Pérez, onde rola
os cursos de informática. Então, para você que quer se atualizar, quer viver por dentro das redes, quer ficar por dentro de um curso de computação, é só lá no F Silva Informática e já garantir o teu curso, tá bom? Falar com o nosso amigo Fernando lá em João Pérez. Beleza, também com a gente tem a Delta Connect. Olha só onde você vai encontrar uma internet de qualidade 100% fibra ótica, 500 megas por apenas R$89,90. Então, assine hoje mesmo o plano da Delta Connect. Também com a gente, El Frango. Nossa, aí Tonton, ali na Orla da Beira Rio, próximo ao bar 100% Natureza. Para mais informações, 98981677365. Lá você encontra frango atropelado, arroz à grelha, arroz à grega e também o frango desossado. Tudo isso lá no El Frango, tá bom? Vamos lá, mandar um abração especial para a galera aí da loja Mega Mix, onde você encontra material elétrico, hidráulico, tintas, ferramentas e muito mais. Localizado na Avenida Dr. Paulo Ramos, número 112, ao lado da antiga loja Acrede Norte Móveis. Também com a gente, Artes aí Sidney, adesivos e películas. Telefone 989-8900-0264. Também com a gente tem a loja Landry Móveis, que está com mega saldão. Olha só, o mega saldão de carnaval, sensacional, de preços baixos e até 30% de desconto para você e 15 vezes sem juros nos cartões dos dias 26 a 29 de fevereiro ou em até 10 vezes no crediário próprio. Então passe na segunda-feira na Landry Móveis e compre móveis e eletrodomésticos Landry Móveis, o cliente em primeiro lugar. Muito bem, alô, e voltando aqui com o nosso amigo Sandrinho, ao nosso papo, tá? Abraço para vocês, patrocinadores, e recebendo mais mensagens de pessoas aqui, né? A Thaís Pereira dizendo que o drink de pepino com limão, só ouro. A Laiane de Silva dizendo, Luiz Carlos é péssimo na cozinha. Não entrega, né? É por experiência própria. O que ele é bom de locução, ele é ruim de cozinha. A Thaís Pereira diz, na lasanha que o Sandrinho faz, não tem igual. Bolonhesa e ao molho branco. Eita, Sandrinho, tu é bom de molho. Coisa boa. Sandrinho, e voltando aqui aos nossos papos, conversamos aí sobre a vida de criança, famílias, irmãos, sai um pouquinho aí da sua vida profissional também no meio da culinária e tudo. E o coração do Sandrinho, é assim, quando é que vai ficar, quando é que vai ser amarrado, ou ainda vai continuar aí parado, esperando o quê? O que é que o Sandrinho... Na verdade, eu amarrei ele, né? Já? Não, já, eu fiz... Não, sabendo agora, conte. Não, amarrei é o seguinte, eu não... Esse momento é um momento só meu. Ah, pronto. É só meu, então, eu tô bem comigo mesmo, eu tô em paz comigo mesmo, então... aquelas coisas, a gente sempre encontra alguém pra, tipo assim, no finalzinho da festa ou antes do festa e tal. Mas pra dividir a vida, não, eu prefiro estar sozinho. Não é solidão, não é, né? Eu acho que o meu momento é isso, de estar bem, paz comigo mesmo, tranquilo. Acho que a vida dois é muito complicada às vezes. É, Sandro. Sandro, tipo assim, qual é o tipo de pessoa que pra conquistar o Sandro tem que ser? Como é a pessoa tem que ser assim pra conquistar o Sandro? Sandro ser conquistado, a pessoa tem que ser assim como? A única coisa, tipo assim, que a pessoa que goste e saiba respeitar a individualidade um do outro, né? Porque não é porque, tipo, não é porque eu tô namorando, né, que cada passo que eu tenho que dar, eu tenho que dar satisfação de uma forma abusiva, né? Então, é isso. É uma pessoa que saiba respeitar a individualidade do parceiro. Gostei da resposta. Eu me fechei muito para relacionamentos abusivos. Mas você já teve, Sandra, relacionamentos assim? Relacionamentos abusivos. Tipo, como é que eu vou te cobrar aquilo que eu não posso oferecer? Não tem como. Não tem como dar certo. Né? Se não for numa base de conversa, numa cumplicidade dos dois,
Aí eu falo assim, ou eu cobro ou alguém cobra, né? Ou eu tenho que ceder porque alguém vai... Eu vou ter que ceder para poder ter paz. Não existe isso. Não tem como dar certo. Não tem. Verdade, então, concordo com esse, você. Por esse ponto, eu prefiro estar sozinho em paz comigo mesmo. Agora, voltando um pouco à profissão do Sandro, você pode tem voltar, assim, a admiração por algum chefe de cozinha? Tantos. Chloe Trago é um. Chloe Trago, Rodrigo Hilbert, gosto. Mais uma mesmo é a Rita Lobo. Rita Lobo é maravilhosa. Rita Lobo é o seguinte, é comida de verdade, que ela chama. Não são pratos comuns. Ela pode incrementar tudo, mas são mais naturais. De comida que todo mundo tem mais costume. Só dá um requintezinho, né? Ou apresenta pratos novos, salada, legumes e carnes mesmo, ou sair desse do industrializado, embutidos demais, sabe? Tudo que causa, faz mal pra caramba. Então, eu aprendi muito isso. Eu vi, eu assisti muito o Panelinha, né? O programa dela. Porque tem a Panelinha, que é um outro programa, e esse programa da Rita Lobo. Ele é muito bom. Muito bom. No período da Covid, tinha o que mais fazer. Eu ia lá e experimentava, né? Eu ia fazer. Não, eu vou fazer, porque tá aí, então isso aí é bom. Deu certo. Mas... qual é o tempero que não pode faltar na sua cozinha? De jeito nenhum. Sal. Tchau, Santos, que pessoas não pertencem. Eu não posso botar assim. É, brincadeira. Gostei. Sim. Eu gosto muito de ervas. Então, o aroma de ervas é muito bom. Ervas refrescantes. Manjericão, alecrim, né? Hortelã. Isso é muito bom. E casa muito com salada. E Sandra, falando nesse assunto bem de ervas, que você falou em questão de tempero, como é que tu consegue, tipo assim, não é um prato assim muito comum de ser feito. Às vezes, realmente tem temperos, tem ervas, que infelizmente nossa cidade não tem, que é muito carente nessa questão. Tu vai na rua, no mercado, tu só acha cebolinha... O básico. É, cebolinha com coentro, cheiro verde, coentro, né? Cheiro como verde. É que tu consegue, assim, fazer um tipo de comida diferente que precisa de um incremento que infelizmente nossa cidade não tem. Parnaíba. Tem que ir em Parnaíba. Em Parnaíba, tu acha assim tudo que tu precisa? Não, ainda não. Porque eu nunca encontrei aspargo fresco, nunca encontrei cogumelo fresco. E é tudo isso, eu sou carente nisso. Se não for enlatado, né, o fresco mesmo, eu adoraria ser apresentado para ele. não cheguei a ver ainda. Alecrim, eu tenho, porque eu plantei. Né? A salsinha, que não é comum, e o aroma bem diferente, bem refrescante, bem diferente do coentro, e quem odeia coentro pode comer salsinha de boa. Não tem, não é a mesma coisa. Né? E eu também faço questão de ter, de plantar, ter minha hortinha. Uhum. Né? Essas coisas. Mas, tipo, um pimenta não sucede bem no... em pimentão colorido, não, porque eles não cresceram. a mão não tá boa para plantar o pimentão. Isso é porque pimentão ele leva uma. Tem muita coisa muita envolvida para ele poder desenvolver. Não é bem. Ele não cresce naturalmente. Um laranja, um amarelo e um vermelho. Não cresce normal como o pimentão que a gente tem. Isso, não é. Aí eu não consegui, mas eu vou tentando. Uma hora sai. Sandra, qual foi o prato mais exótico que você já fez ou experimentou? Exótico, meu Deus. Eu acho que a gente... Eu e um grupo, nós chegamos a fazer um coquetel muito exótico. Só de frutos do mar. Um coquetel. Um coquetel assim, bebida? Não, um coquetel a gente fala diversos pratos. Ah, tá entendendo? Então a gente fez um prato muito exótico. Muito exótico. Tem um especial, que é o camarão no abacaxi, que é o mesmo, o de coco internacional, de coco bambu, que o pessoal fala. Ou só o camarão internacional, que ele vai no abacaxi. Pode ser no abacaxi ou não. Mas
Esse eu fiz para casa mesmo, para experimentar. Eu não, nunca cheguei a fazer para outra pessoa, né, para em outro lugar. Mas às vezes eu também. Camarão é muito, muito assim, muita gente tem alergia, então muita gente tem muita. Não, não vou pedir no meu jantar porque vai que meu convidado não come. Tem gente que sentiu o cheiro já. Uhum. Já era, né? Realmente, então, verdade. Mas eu tive o prazer de fazer e experimentar e é simplesmente... Sandro, assim, como você está falando, os pratos que você faz, que você cria, geralmente você mesmo experimenta ou você tem uma pessoa ali que você faz, que não é daquele adepto assim de experimentar, como você disse, que não é muito assim de comer a sua própria comida. Faz, não, no dia a dia. Assim. Ou tem alguém ali que você chama, que é aquela pessoa ali específica que vai dizer se meu prato tá bom, tá ruim, tá marromeno. Ou é só você faz ali, você experimenta, você decidiu e pronto. Se eu tô em casa, se eu tô fazendo em casa, então as meninas estão sempre por perto. Elas são as famosas degustadoras. Eu faço, gostei. Aí eu peço, tá bom? Experimenta aqui, tá bom? Tá, gostei. Então pronto. Você experimentou, tal. Se eu tô no Greg, eu chamo a Priscila ou o Nildo. Eles são degustadores. Não, você tem que aprovar também, né? Aí sempre dá sucesso. Sempre dá certo. E Sandra, a gente tá falando agora aqui de momentos bons, que você já fez pratos, fez isso, fez aquilo, mas já teve dessa sua época aí de cozinheiro, de fazer jantar, de fazer qualquer coisa que você vai fazer em questão de comida. Já teve alguma situação de você fazer, quando você for entregar a pessoa arrumou uma confusão, disse que não queria mais, que não gostou, já passou por momentos assim bem ruim mesmo, que deu vontade de tu pegar o prato, só pegar na cara da pessoa? Não, eu já cheguei a confeitar bolo e esperar o cliente, ele nunca apareceu. E não respondeu e nem nada. Né? E uma grávida, nunca esqueço dessa grávida, que eu não sei quem é, me pediu um rocambole, eu não tinha costume de fazer, mas eu fiz o bendito do rocambole. Fiz tal. E tal, depois, eu acho que ela me bloqueou depois. Eu acho que depois o desejo dela acabou na hora, ela me bloqueou, porque até hoje não tá o rocambole, porque é impossível, tem anos isso, né? Esperando o pagamento desse rocambole? Não, não era o rocambole, ela nunca nem foi buscar. Aí aconteceu de pessoas que eu falando, não, fica em off e pronto, acabou. Aí o que que eu faço? Eu, na hora, pego o divido, levo pra galera, como, né? Bora lá. Não tem jeito, então vamos comer. É, realmente, porque é comida, né? Comida estragar, jogar no lixo, ninguém faz um Mas negócio desse, né? Xingar. Esse ano você, um tempo, foi embora aqui de Araiós, já? Fui. Né? Eu fui pra Brasília e de lá fui pra Minas, né? Que foi uma escola muito doida. Mas eu amei, Minas é lindo. E Uberaba, e essa cidade é uma cidade histórica, então tem pontos, pode-se dizer, os pontos turísticos em Forte lá são igrejas, tem igrejas toda folheada, as coisas folheadas em ouro, dentro, lindo demais, Minas, e incrível como as coisas não são as coisas são trem, e é de verdade, né? O Aissul é predominante, e o trem, incrível, tudo é trem. E eu cheguei trazendo trem, eu vim trazendo, com o tempo muda, né? Você termina esquecendo, mas é porque a gente acaba pegando isso. Sotaque, às vezes eles estranham o sotaque da gente, né? E quando a gente chega lá também acaba estranhando o sotaque deles, já que a gente acaba pegando, eu realmente. Eu conheci pessoas lá que, tipo, assim, que o meu sotaque era carregado. Eu não tenho como falar como eles, não daquele jeitão como caipirão, né? E realmente todo mundo fala puxando mesmo. Quer dizer, eu acho que o sotaque é carregado, mas lá o carregado era eu. Eu vou dizer, falou, gente, mas fazer o quê? Eu vou discutir? Sou eu a minoria no meio da multidão, então é aceitar. Por que que você resolveu voltar à nossa querida cidade de Araiós? Cara, se eu te falar que não existe lugar melhor do que aqui... Concordo. Não existe lugar melhor do que aqui.
Nossa, a gente tem uma paz, uma tranquilidade. Tudo bem que acontece umas tretas, tem... alguém vai lá, rouba minhas galinhas, né? Então, mas tudo bem, mas Maria não tem May. Aquela coisa de você estar tá sempre sobressaltado em algum lugar, ou que você vai... Alguém te fala, você já foi assaltado? Eu, graças a Deus, nunca fui. Nenhum lugar, nem outro. Mas eu também não andava dando bobeira. Também não saía na noite, assim, e tal. Peguei carreira. Aí eu nunca fui assaltado. Aí foi, e aí, quantas vezes eu fui assaltado? Eu, não, nunca fui assaltado, não. Não? Eu, não. Mas não existe uma pessoa que nunca foi assaltada. Eu falei, gente, então, eu nunca fui assaltado. É uma exceção. Isso. Né? Eu já fui. A corrida. Mas o bendito do baculejo eu levei. Vixe, Maria. O baculejo estava numa festa. Esse eu nunca levei. Uma festinha de aniversário pertinho da casa da minha prima. Né? Era parente do marido dela lá. Aí a gente foi lá. A gente foi no primeiro dia que eu cheguei. Cheguei em Brasília. Primeiro dia, ela falou: tem uma festa de aniversário. A gente vai, você quer ir? Tá cansado? Eu falei: não, vou. Aí eu fui, aí parece que se incomodaram com a música, não sei, eu sei que bateu a polícia lá e eu fui até no baculejo mesmo, mas todo mundo, né? Sandro, tem mais gente aqui também mandando, mais alô pra você aqui, internauta, tá? A Fátima Santos falando que a lasanha de caranguejo ao molho branco é perfeita. A Thaís Pereira falando, Sandrinho, você não é 10, você é 1000. A Caldas Advocacia, esse sabe muito. Comida maravilhosa, amo. Muito caprichoso. A Laurilene Costa mandando boa noite. Ela, essa, a Caldas Advocacia, gente, seu sal, esse não pode faltar. Verdade. Sandro, agora o que eu quero saber assim de você, como foi para sua família, né, para sua mãe, para seus irmãos, para seu pai, não sei se ele chegou a participar ou se antes de falecer ele já ficou sabendo da questão da sua opção sexual, porque infelizmente hoje, né, e principalmente antigamente, era mais complicado. Né? Família aceitar, ainda temos infelizmente hoje muitos que não aceitam, acabam expulsando filhos, acabam expulsando filhas de casa, acabam muito sofrendo violência na rua por questão da sua opção sexual e tudo. Como foi para sua família, né? Mãe, irmãos, né? Até mesmo pai, não sei se ele chegou a participar desse momento, é saber da sua opção sexual entre famílias. Não pergunto amigos nem outras pessoas assim, porque esse, pra mim, nem importa. Eu pergunto assim, questão família, porque família é a base de tudo. É as que te apoiam, mas também, às vezes, tem umas que te condenam, acabam jogando pedra, até mais do que próprio gente da rua. Como foi assim pra sua família, pra você, para com eles? Eu tinha um medo. Eu tinha um medo tão grande. Eu tinha um medo que meu pai soubesse. Aí eu negava o tempo todo. Então, eu namorei meninas, fiquei, sabe, por aí, e fazia, mas era impossível, não tinha como manter, né? Então, tudo aquilo foi um processo muito lento, porque eu continuei, quando eu decidi assumir, né, a gente só assume quando a gente nega. Então, quando eu negava, quando eu decidi assumir, eu estava apaixonado. Mega apaixonado, então eu chutei o balde pro alto, então eu não queria nem saber, eu queria saber que eu tava apaixonado, e que aquilo ali foi o ápice de tudo, só que dentro de casa eu tinha medo, mas tudo foi assim, todos os indícios, eu não cheguei a reunir a família e dizer, gente, olha, aquela famosa história, eu preciso contar uma coisa pra vocês, tal. Não. E todos eles já sabiam que desde o início não tinha como ser diferente. E desde criança, porque desde criança tinha todos os indícios até, né, até hoje. Eu acho que os meninos, tem gente que fala assim, ah, não, nem parece tanto. Mas parece, se não no gesto de andar, mas no gesto de falar, ou gesticular, né? Ou, cara, raramente você vai ver uma pessoa com 40 e tantos anos e seja solteiro, né? Ou é da bagaceira, ou é gay. Né? Ou tem mulher, ou é enrabixada, ou tem filho, ou saiu do casamento, ou entrou e saiu de vários, juntou várias vezes e saiu. Mas solteiro, solteiro mesmo. Aí por aí. Mas não foi isso. E aos poucos eu cheguei a falar para Alessandra.
Alessandra chega e fala. Fala, Alessandra. Foi seu irmão confidente. Sim, a gente, nós trabalhamos na Caiçara juntos um tempo. Aí eu fui ali, olha, cara. Cara, é assim. Eu falei assim, agora o importante é que eu acho que o maior medo de todo mundo é a falta de respeito com que a pessoa a falta de respeito que as pessoas sofrem na rua. Eu não vou julgar ninguém, não vou julgar a minha classe, mas muitas pessoas terminam sofrendo por falta de respeito, por não se respeitarem também, né? Tem tudo isso. Então, como eu reprimi tudo isso durante muito tempo, e eu fui fazendo como se fosse, eu não sei nem como falar, eu fui meio que revelando aos poucos, mas todo mundo já sabia, não tinha... olhando, papai, eu acho que o papai conseguiu, a mamãe ficou mais assim. É porque né? A mãe, né? Isso. Mãe é... Antes de eu chegar e já começar a falar coisas mesmo assim, na brincadeira, né? Mas brincadeira de verdade, né? Eu digo assim, ela fez uma viagem, eu falei, foi pro Regis, quando o Regis morava em Pinheiros. Ela foi pra lá, falou assim, a Bruna foi e disse, ai mamãe, a senhora vai pra lá, então traz um... Traz um negão pra mim, eu falei, e outro pra mim. Cara, se não, se você quiser que vá. Foi assim, nessas coisas que eu fui, sabe, fui fazendo devagar, ou fui comentando. Quando teve que dizer, não, realmente é isso mesmo, não tem pra onde, não tem como eu chegar a trazer, apresentar uma mulher, uma menina para cá, para dentro de casa, e tá mentindo, tanto para a menina, quanto para a família, quanto para mim. Nossa, que infelicidade, cara. Já imaginou? Hã? Você viver uma vida que não é sua? Não tem como. Então, hoje a família, graças a Deus, tudo tranquilo, de boa. Tranquilo, de boa. Então, a gente, ou a gente é uma família muito errada, ou a gente é uma família muito boa. Porque não, a família é boa, a família, né? É boa. Mas a gente é boa, a gente se dá muito bem. Sandro, quem são seus melhores amigos hoje, nos dias atuais? Pessoas para você sair, pessoas para você conversar, amigos para você contar coisas que às vezes não conta para irmão nem para mãe. E aquele ali que tá ali, fica na sua, tu me ajuda, qual o teu conselho? Eu não sou muito de ou eu falo aquilo que é muito claro, assim, para todo mundo que me conhece, ou eu não falo de jeito nenhum algumas coisas, mas às vezes eu chego uma coisa minha. A caçula, né? Então ela é tipo assim, quase a sua irmã confidente de contar alguma coisa. Eu conto as coisas pra ela, falo, ah, eu não vou te falar aqui, tu fica quieta. E algumas coisas eu conto pra ela, tu não conta pra ninguém. Aí, mas eu gosto de conversar com a Paula, assim, pra desabafar algumas coisas com ela, porque a gente já mora praticamente junto. A cozinha da casa dela é de frente à cozinha da minha casa. Então, eu tô mais na casa dela do que na minha. Ou eu tô todo dia procurando ela que não tá em casa, ou tá trabalhando ou saiu. Mas é assim, nós convivemos mais nós dois. Nós temos mais convivência, eu, ela e a Raquel. Porque, assim, é diário, todo dia, e o tempo que tá em casa, né? A mamãe, eu vou pra casa da mamãe, eu vou pra casa... Na casa da Sandra, eu não ando, só quando eu vou comprar. Ou quando ela fala, Sandra, vem aqui, porque ela tá sempre na loja. Então, é aquela coisa, né? A gente está quase chegando ao final do programa, ainda tem gente aqui online, mas ainda tem duas perguntas que eu vou fazer, que eu não posso deixar de fazer, que são as perguntas do nosso companheiro Assis, que é o bordão dele, tá? Que o Sandro ainda vai perguntar. Tem quem aqui? Laurilene Costa, mandando boa noite para você. A Thaís Pereira, sua apaixonada por Araiós, também, como você falou. E tem um Alexandre Silva, manda um abraço pra turma, rapaz. O Xandinho aqui. Tá pedindo um abraço. Alexandre Silva, mandando um abraço. Pra você mandar um abraço. É o Xandinho aqui. É os meninos do Beata, será? Eu acho que sim. Sandro. Gente, um abraço. Antes da gente finalizar o programa, que a gente tá quase chegando ao final, tem duas perguntas que geralmente não sou eu que faço, nem o L. Carlos, é o Assis, né? Mas como a gente não pode deixar de fazer, né? Pra ficar fugindo do bordão, que
qual, se você, fosse pra você colocar uma frase num outdoor, qual seria essa frase? É a primeira. E se você fosse pra um jantar, né? É a frase do Assis. Se ele não fizer essas duas frases pro nosso amigo aqui do podcast, não existe podcast, né? Que é a segunda. Se você fosse fazer um jantar e você pudesse convidar três pessoas, quem seriam essas três pessoas? A primeira, se você fosse fazer um outdoor na entrada da cidade, que frase você colocaria? E a segunda é, se você fosse fazer um jantar e pudesse convidar só três pessoas, quem seriam essas três pessoas? Cara... Eu sei que os outros podem ficar um pouco chateados, mas tem que ser pessoa. Você pede até desculpa, né? Mas quem seria essas três? Olha, eu vou responder primeiro do jantar, pode ser? Pode. Então, do jantar não, mas eu fiquei muito assim quando teve aquele prêmio Melhores do Ano, ano passado. Uhum. Então, eu fiquei em três pessoas que... Quem eu convidaria? Quem eu convidaria? Aí eu convidei a Lourdes Pereira, ela tá até aí, que é como se fosse... Ou uma irmã mais velha, ou aquela tia do coração maravilhosa, né? A família que a gente escolhe, ela é da família que a gente escolhe. E a Paula e a mamãe. Foi quem eu levei nesse, né, para receber o prêmio comigo. Eu levaria de novo para esse jantar. Esse os jantar. Três. Isso. Olha... Não desmerecendo nenhum dos outros. Se eu pudesse levar, eu levava primeiro a família inteira. Nossa, não é pouca gente. Eu levaria a família inteira. Mas é isso. Os outros não ficam chateados. Ele vai fazer mais jantar para levar mais gente, tá? E a frase que a fosse para você colocar na entrada da cidade, tivesse chegando muita gente, a frase do Sandrinho Delícia para que todo mundo visse nesse outdoor. Que frase seria para ficar marcante? Ah, cara, o que eu diria para quem chegasse a Araioses, na entrada de Araioses, bem-vindo ao paraíso. Acho que seria bacana. Bem-vindo ao paraíso, porque a nossa cidade ainda é um paraíso. Essa seria a frase do Sandrinho. Muito bem. Gente, a gente queria agradecer, tá, todos os nossos internautas, que estamos chegando já ao final do programa de hoje, tá? Estaremos aqui sábado que vem, se Deus quiser, com o nosso próximo entrevistado, né, com o nosso próximo querido araiozense, tá? Então eu queria já dar uma boa noite para vocês internautas, para nossos patrocinadores, dar uma boa noite para o Eli Carlos, uma boa noite para o nosso querido Joels, que está ali. Uma boa noite também para você, Sandro, dizer muito obrigado por você ter aceito o convite, ter vindo, ter se sentindo bem aqui com a gente, tá? E para você que não assistiu a live aqui do Sandrinho no nosso programa, vai ficar salvo no nosso canal no YouTube. Vá lá, assista, compartilhe. Sandrinho que vai mandar para todo mundo ir lá assistir a live dele, tá bom? E muito obrigado. E sábado que vem a gente se vê por aqui. Siga nossas redes sociais, tá? Arroba Bismarck Fernandes, não vai estar, mas o Davi vai estar, viu? Viu, Eli Carlos? Agora o Eli Carlos também vai dar uma boa noite, mas antes de a gente finalizar, deixe também seu recado, tá bom? Antes que o Eli Carlos aqui fale, aí você no final pode deixar sua frase, agradecer pra todo mundo, tá bom, Sandrinho? Muito obrigado, realmente, de coração. Beleza, então boa noite a todos os internautas que ficaram com a gente até agora, né? Isso, e a gente vai para as considerações finais e agradecer também pela sua presença aqui no nosso podcast. Muito obrigado. Eu não tenho nem palavras para agradecer tanto a vocês quanto essa galera inteira que ficou o tempo todo, ficou online assistindo e mandando. Nós tivemos, né, essa minha prima de Brasília, então foi longe, né? Espero ter ido mais. Então, muito obrigado a todos, sem exceção de nenhum, né? E um só, um forte abraço, um forte beijo e tudo. Eu amo todos vocês. Vende! Tchau, até tchau. Sábado que vem. Muito obrigado e boa noite pra vocês. E vão curtir e aproveitar o sábado, viu?